Olá, muito boa noite a todos e todas. Estamos aqui iniciando a nossa Semana da Mulher 2024 com muita felicidade, muita alegria. Hoje até o Meet colocou um fundo, fiz questão de colocar em homenagem, né? O Google também coloca. E a gente tem aí essa satisfação, essa alegria de estar, né, no dia de hoje falando sobre uma temática extremamente importante, né? O Dia da Mulher tem aí uma história de 600 anos por trás, não começa lá no dia da fábrica, né? A gente tem aí a partir do momento que a mulher, ela começa a escrever reclamando sobre a sua condição, né, e lutando pelos seus direitos, o direito das mulheres e a injustiça dos homens, de Nísia Floresta. Eu tive a honra de conhecer, de estudar, faz parte aí da minha pesquisa, e é muito importante que a gente pontue, né, essa questão. É claro que ganhou muito mais força, né, que infelizmente a gente, quando acontecem atrocidades, a sociedade ela fica mais mobilizada, ela fica mais sensibilizada, e aí, com certeza, né, se consagrou a partir deste momento, no dia 8 de março, né, se consagra aí esse evento que anualmente nós paramos, né, para falar. Mas como diz o poeta Braulio Bessa, ele dizia num poema que o importante seria o respeito, e que a mulher fosse respeitada todos os dias, e não só no dia 8 de março, né? Então, essa é a principal mensagem. Gostaria de agradecer a presença de todos. Estaremos aqui ao vivo no nosso evento, mas posteriormente estaremos também no ambiente, né, nosso virtual. Então, depois nós estaremos conversando com vocês lá dentro, também orientando o que vai acontecer durante toda a semana, e lá e no final eu também explico um pouquinho mais, tá? Então, nós agradecemos imensamente a todos que estão presentes, todos e todas. Eu estou vendo aqui são, né, ainda grande parte mulheres. Agradecendo todos os coordenadores de polo que estão aqui participando e incentivando, como anualmente nós fazemos. E nós passo a palavra neste momento, né? Também agradecendo, já aproveitando ao passar a palavra para a nossa presidente do Fórum Estadual de Coordenadores de Polo, UAB do Paraná, e estendendo a todos da diretoria que mobilizam anualmente esse evento. Atualmente nós temos, além da Sueli, eu estou nessa parceria, a Kelvin, a Sheila e a Adriana, né? E assim, a gente estava com uma mobilização muito grande para o novo edital de cursos que nós temos que semear agora para colher a partir do ano que vem. A gente estava assim bem desgastado, porque realmente foi de uma forma muito democrática, e a democracia dá trabalho, tem que abrir um amplo diálogo com cada polo, né? Nós temos aí atualmente, tínhamos 64, já temos um desativado, e tem mais três que estão aí, né, entre ficar ou não ficar. Nós queremos muito que continue no sistema. Então foi bem corrido, e aí no finalzinho nós nos reunimos e falamos: vamos, né, manter a nossa semana, mesmo estando em cima, e a partir disso estamos aqui com a semana completa. Então passo a palavra para nossa presidente, Sueli, que fala lá de Apucarana, e vai dar as boas-vindas para nós. Muito boa noite, nossa presidente do fórum, seja bem-vinda. Boa noite, Simone. Boa noite a todos e todas presentes, né? É uma alegria para nós estar aqui nesse evento. Nós que não pudemos participar no ano passado, né, Simone? E a gente ficou. Eu estava com algumas questões já e a gente não pôde participar. Mas esse ano, como a Simone falou, na correria, mas a gente conseguiu montar e estamos aqui para não deixar passar esse evento em rede tão bom e tão especial que é a Semana da Mulher, né? Eu queria parabenizar também a professora Simone, porque ela é idealizadora desse projeto, né? A Prefeitura de Umuarama, que vai certificar, né, a todos os participantes. Então, é uma ideia muito, muito nobre, né? Porque geralmente os projetos eles são mais acadêmicos nos polos. Então, projetos dessa magnitude é importante, e a gente precisa, né?
Hoje nós queremos celebrar, então, as mulheres, né? As mulheres de todos os tempos, as mulheres que ressignificam e reconstroem, né? A história através da história da sociedade, né? E esse evento é sobre isso, é sobre reconhecermos essas lutas, né? Lutas, como a Simone falou, de muito tempo, né? E que não vai parar, a gente precisa continuar, a gente precisa estar aqui lembrando, né? E nesse ano a gente tem as mulheres educadoras, né? Acadêmicas. Então a gente cada edição a gente tem uma temática diferente, mas sempre lembrando o Dia da Mulher, que a maioria das pessoas falam que é todo dia, né? Mas a gente tem que estar aqui lembrando, tem que estar aqui lembrando, né, Simone? Tem que ficar ali cutucando, a mulherada não pode deixar isso de lado, a gente tem que continuar. Então, é como eu falei, a gente está aqui hoje celebrando, então, é a parceria com o Polo de Moarama, a professora Simone, né? E também com os polos, o UAB do Paraná, as universidades que nos ajudaram, a imprensa, né, os NEADs que nos ajudaram a divulgar. Então, nós temos alunos, tutores, professores de alguns polos, né, estou vendo aqui alguns polos já. E esse evento vai mais uma semana, né, Simone? Vai até quinta-feira. E nós estaremos aqui semana que vem com as entrevistas, então, de algumas acadêmicas, né? E hoje nós temos então a professora Daiane, né? Que vai ser a palestrante, né? Seja bem-vinda, Daiane. Como que pronuncia teu sobrenome, Daiane? Olá, boa noite, Sueli. É mais fácil do que você imagina. É só feinho para escrever, mas é Horvath, é muito fácil. Ah, Horvath, realmente, né? Fácil mesmo. Eu fiquei pensando, acho que eu vou perguntar para Simone. Ah, para a Daiane mesmo, né? Então tá, gente. Parabéns a todas as mulheres. Parabéns, muito obrigada. Parabéns pelo nosso dia, Sueli, sempre nossa parceira, sempre assinando embaixo as nossas ideias, né, e dando aí um gás para a gente, né, continuar sempre, né? Então é uma grande parceira e tem uma energia, uma dedicação realmente né, admirável aí que nos conduz, né, no terceiro ano. Neste fórum, né, que a gente cada vez ganha mais força, né, e isso que é importante. Eu sou sempre muito preocupada em estar, sabe, igual aquela galinha choca, colocando todo mundo debaixo da asa, ela precisa. Se ela vê que tem algum fora, ela fica extremamente preocupada. Então, né, a gente quer agradecer muito por essa dedicação, por essa preocupação, e, né, estar aqui com a gente hoje, assinando embaixo também desse evento, né, que é essa. Essa iniciativa também, a partir do momento que a gente começou lá na pandemia em 2020, a Semana da Mulher, foi bem na pandemia, né, a gente mobilizou e conseguimos chegar até hoje, né, não paramos nenhum ano até agora. Então, é muito importante. Quando o fórum trouxe para dentro, né, ficou mais forte ainda, ficou, né, um evento assim grandioso. Então, a gente agradece aí ao fórum e a todas as parceiras, e o fórum, na realidade, somos todos, né, todos os polos, mas a cada 2 anos a gente renova, né, e democraticamente a gente vai alterando e vai alimentando com pessoas extremamente importantes para fazer esse fórum sempre ser a voz de todos os polos, que isso que é o mais importante. Então, muito obrigada. Eu gostaria de agradecer, então, a quem está presente: Alessandra, Ana Clara, Ana Paula, Débora, Jéssica, Giovana, Ellen, que eu sei que é de Cruzeiro, a nossa coordenadora, Iene, Ingrid, Maria Aparecida, que é a nossa Cida, coordenadora também, lá de Engenheiro Beltrão, Nayara, Natânia. A gente tem aqui o polo que está dando suporte de Moarama, né? A Audrey, a André, que estão gravando aí, cuidando dessa transmissão. A gente agradece ao polo de Jaguariaíva, que está aqui presente, a coordenação que está conosco, Roseli, Rosimar, Sheila, que é a nossa parceira, né? Que começou também aí esse trabalho de unir, né? E a gente tem o privilégio de tê-la hoje com a gente de volta no fórum, que ela era presidente, né, que ficou um período aí que
praticamente todo mundo saiu, teve que sair, a Sheila lá, desesperada, ela, né, e a Lourdes de Guaraniaçu, assim, gente, me ajudem, a Sheila está aqui com a gente de volta, e a gente fica muito feliz, né, de estar conosco novamente, a Sheila sempre muito parceira, né, a gente pede, a Sheila já está prontamente aí de, né, de ali arregaçando as mangas para correr atrás. O evento passado, a gente teve uma presença aí de, né, de umas personalidades de Ponta Grossa, não, de Ponta Grossa, perdão, Sheila, tô indo um pouquinho mais para frente, de Guarapuava, é que é tudo frio, quando eu falo nessas duas cidades, eu lembro que eu passo muito frio. E a gente tem também aqui a Thaís, acho que é Bar, e a Thaís Silva e a Thaís Souza, né? Temos três Thaís, o Polo de Pato Branco com a Kelvin, que também faz parte do fórum, o Polo de Serra Azul, um grande abraço, e o Polo de Cidade Gaúcha, nossa Viviane, né? Também, que eu acho que a Daiane deve ter falado um oi para ela hoje já, né? Ela pediu desde ontem, falou, eu preciso falar. Né, eu acho que já está tudo certo. Então, a gente agradece a todos que estão aqui ao vivo. Nós teremos, como a Sueli falou, terça, quarta e quinta também ao vivo com as entrevistas. E depois a gente encerra na sexta-feira com a atividade online. Então, segunda e sexta, nós temos atividade online que estará lá à disposição no ambiente virtual, no Classroom, onde essa, né, palestra de hoje também estará lá para quem não puder assistir hoje, né? Então, nosso evento sempre é assíncrono e síncrono, para contemplar a todos, porque a gente acredita que a EAD precisa criar todas as condições possíveis para que as pessoas participem, né? Então, é isso que faz a EAD acontecer. Então, essa palavra síncrono e assíncrono, para nós, tem muito sentido, e sempre pensando nas duas formas, para alcançar todas as pessoas que querem realmente se alimentar do conhecimento, né? Como nós sabemos, é algo que ninguém tira de nós, e a única pessoa que pode ter acesso somos nós, cada indivíduo, né? Ninguém pode fazer por nós. Então, nós ficamos muito felizes. E agora, dando continuidade, né, a gente vai chamar a Sheila para dar uma palavrinha também, dar uma boa noite para nós, passa a palavra para a Sheila, em seguida já começamos a palestra, e vou falar um pouquinho da Daiane, que é uma pessoa para além de especial, e vocês já vão entender o que eu vou falar. Sheila, é com você. Ah. Boa noite a todas, acho que é só todas, né? Estamos só em mulheres, primeiramente desejar a todas um feliz Dia da Mulher, muito feliz, como a Sueli já mencionou, né, de estarmos novamente aqui, mais uma edição desse projeto tão grandioso, né, que a Simone, então, coordena. Parabéns, Simone, né, é realmente um projeto diferenciado, né, que nós estamos acostumados realmente a estar nesses projetos assim mais acadêmicos, mas essa Semana da Mulher realmente ela é muito importante. Muito obrigada. E uma boa noite a todos. Obrigada, a Sheila, né, como eu falei, sempre grande parceira, e principalmente dessa Semana da Mulher, né, desde o início sempre está ali com a gente, né, alimentando de todas as formas. É para que aconteça. A gente sempre gosta de permear vários polos. Ano passado a gente até fez um plano de ação e pediu antecipadamente que cada polo acenasse, né, a participação. Esse ano, como ficou muito em cima, a gente teve que fazer, né, como diz lá o Super Gêmeos, um Shazam e fazer com que ele acontecesse em tempo recorde. E é, né, nesse sentido que nós estamos aqui hoje, com a Daiane Horvath, que é a nossa palestrante. Daiane acabou de chegar de Portugal, eu acredito, porque eu lembro que alguns dias atrás falaram, a Daiane está chegando de Portugal, está chegando de Portugal. E aí, por que Daiane em Portugal, né? Ela vai contar um pouquinho para vocês, trazendo um histórico lá atrás, né, de onde eu conheci a Daiane, por que que ela é tão especial na minha vida. Foi minha aluna de formação de docente, né, aquela menina linda que sentava bem no meio da sala, na primeira carteira, e ela ficava assim, encantada com o conhecimento, né, e como os professores se encantavam com ela. Todo ano a gente tem, né, tinha no magistério, agora eu não estou mais lá, mas a gente tinha nessa época, a gente foi meio que as desbravadoras, algumas professoras, inclusive algumas aposentadas,
já, e a gente criou todas as ementas, todas as disciplinas, e a Daiane estava lá sendo a nossa cobaia das primeiras turmas, né, Daiane? E aí a gente tinha sempre assim, ah, turmas de fulano, depois que terminava, tinha uma aluna que era referência, e nem sempre era líder. Mas era uma aluna que a gente, ah, para lembrar da turma, a gente falava a turma de 2009, 2010, a gente falava assim, ah, a turma de fulana. E, claro, a turma da Daiane Horvath, né? Então, ela já mostrava ali o quanto que ela tinha sede de conhecimento. E essa sede foi tão longe que ela foi beber da fonte lá em Portugal, né? Eu fiquei encantada o dia que ela fez uma pergunta, falou assim, ah, é que eu estou aqui em Portugal. Eu falei, ora, pois, que delícia, né? E lá na Universidade Aberta de Portugal. Então, é muita alegria em saber, né, de toda essa em tão pouco tempo até, né, um tempo recorde, né, a Daiane em 10 anos, eu acredito, estou perdida no tempo, mas 10, 12 anos por aí, a Daiane deu um salto, assim, do magistério, como eu falei, né, foi parar no doutorado sanduíche lá em Portugal. Então, é muita alegria. E falando um pouco da Daiane, então, ela é doutoranda do programa de doutorado da Universidade Estadual de Maringá, é uma das crias da professora Maria Luísa Furlan, que não tem como, nenhum evento que eu participo, não tem como deixar de falar da professora Maria Luísa, que é a nossa, né, nossa mestra aí, né, a nossa guia na EAD. Ela, né, que nos acenou os caminhos, e hoje a EAD é tão fortalecida no Paraná, a gente não pode deixar de falar da professora Maria Luísa, do quanto ela é importante, né, nessa jornada aí, desde lá de 2001, né, eu nem a conhecia, mas fiz, né, dentro da pesquisa, eu estava, né, lá sabendo que ela era a responsável aqui no Paraná por essa luta, né, até chegar nos dias de hoje. Daiane também fez mestrado, né, lá no mesmo departamento de educação, também aluna da professora Maria Luísa, fez História, Arte e Cultura na UEPG, também é AD, então, assim, se tem uma pessoa que tem propriedade para falar da mulher acadêmica na educação à distância, a hora que a gente falou, vamos convidar as nossas acadêmicas, eu falei, não, mas a palestra tem uma pessoa que eu preciso chamar para falar e fazer a abertura dessa palestra. Fez na UEPG, História, Arte e Cultura, fez pedagogia na UEM também, foi nossa acadêmica, né, uma egressa de pedagogia aqui do Polo Jumuarama, fez letras presencial, então saboreou, né, a educação presencial e conseguiu ter essa visão, né, de como que é as duas áreas, e está aqui hoje para falar com a gente, né, um pouquinho sobre essa experiência. Atualmente, Daiane está na coordenação da Secretaria Municipal de Educação de Moarama, faz um projeto maravilhoso, trabalha com as tecnologias educacionais, com projetos educacionais, e também é professora da UniAlfa. UniAlfa é uma grande parceira aqui em Moarama, que a gente também ama de paixão, que tem um trabalho de pedagogia presencial excelente, e é nossa parceira também, né? A Laís, que é a coordenadora, também foi nossa aluna da EAD, é encantada com a EAD, com o Polo, com a UEM. Então, a gente sempre tem muitos parceiros e muitos frutos dessa educação à distância aqui, o Moarama. Daiane, agora é com você, tá? Eu prometo que vou ficar quietinha, te ouvindo. E aí, assim que você terminar, a gente retorna para conversar, tá? O pessoal que está aqui, a partir disso. Também, se quiser ir levantando a mão quando a Daiane for falando, ela vai observando e vai interagindo com vocês. Se não, no final, aí vocês podem colocar algumas questões aqui do lado, no chat. Ou a levantar a mão e abrir a câmera, ou não, né? Você fica a critério, e fazer a pergunta, comentário, ou algo que queira acrescentar, né? Fiquem à vontade. Então, Daiane, com você, a palavra é toda sua. Muito obrigada aí por aceitar tão rápido assim, né? Mal desceu no Brasil, já mergulhou aqui com a gente. Seja bem-vinda. Obrigada, Simone. Boa noite a todas. Acho que por enquanto nós falamos todas nesse dia especial, até para dar ênfase que é o nosso momento. Não poderia ser diferente, né, mulheres? Porque a Simone me respondeu uma mensagem dizendo assim: está uma correria. E eu disse: é o nosso sobrenome. Então, essa noite, para acontecer, ela também me mandou uma luta. A professora Simone, professora Sueli, já deixaram claro que para acontecer essa semana precisa de uma mobilização de nós mulheres nos conectando, trocando, conversando para que aconteça.
Não podia ser diferente, que é isso que a gente vê que acontece sempre nos movimentos das mulheres que estão dispostas a lutar, a democratizar o conhecimento e por nós que temos, assim como a Simone disse muito bem, sede do conhecimento. E eu vou começar agradecendo muito, muito, muito a professora Simone pelo convite. Como ela disse, eu ainda não fiz um mês em terras brasileiras, mas quando recebi esse convite para falar sobre mulheres, sobre a EAD, é irresistível, porque eu sou filha da EAD. A EAD muda a minha vida desde quando a minha professora Simone Martins, lá no magistério, que dava aula de fundamentos da geografia e me fez um trabalho sobre a dicotomia da geografia. E me cutucou até que saísse os conceitos corretamente, marcando a minha vida profundamente. Fez depois da conclusão do magistério o convite para cursar geografia. Você lembra disso, né, professora Simone? E a Daiane, de 18 aninhos, 17, foi cursar geografia na Universidade Estadual de Ponta Grossa, EAD, concomitante à faculdade presencial. E foi o meu primeiro contato com a modalidade. Por pura influência dessa pessoa maravilhosa, que é a minha eterna professora Simone, e que faz questão de demonstrar para todas nós, lá no magistério e sempre ao longo da vida, o quanto é bom saber, quanto bom é conhecer, o quanto bom é poder dialogar sobre algo além das músicas de um ou outro cantor. Você lembra, professora Simone? Nós fazíamos discussões sobre o que estava acontecendo na sociedade com um viés teórico lá no magistério. Estou falando de discussões que aconteciam no ensino médio. Então, com toda essa seu encantamento pelo conhecimento, você compartilhava para a gente, né, essa necessidade, essa importância da busca. E aí eu fui indo, professora Simone, sempre direcionando, sempre mostrando que nós tínhamos mais caminhos para serem descobertos. Então, muito obrigada pelo convite. É muito especial para mim estar aqui hoje. É um prazer estar aqui, falando também com representantes dos polos. Para quem já estudou um pouquinho de EAD, vive EAD, né? Nós todas aqui vivemos EAD, conhecemos a história dessa importantíssima política pública que é a OAB no nosso país. Valorizamos e compreendemos a diferença que ela faz na vida das pessoas. É muito mais que uma modalidade, né? Porque realmente ela oportuniza essa mudança além do acesso ao conhecimento. Então, eu só tenho a dizer assim, muitíssimo obrigado e é muito, muito feliz. Sou muito, muito feliz em estar aqui com vocês hoje. Além disso, nós não combinamos, mas a professora Simone abre a palestra de hoje nos relembrando que essa data, ela não acontece especificamente ou passa a ser reconhecida um pouquinho mais a partir ali de uma tragédia até, né, professora Simone, mas a luta pelas condições melhores e pela equidade de gênero, ela começa a um tempo muito mais remoto, justamente quando as mulheres elas percebem a necessidade de realizar escritas. E sem combinarmos, nós vamos falar um pouquinho hoje, né, nisso que eu não chamo de palestra, eu chamo de diálogo, porque, como disse a professora Simone, sintam-se à vontade para levantarem as mãos, interagirem comigo aqui no chat, e eu penso que a nossa interação fica muito mais rica assim, né? Então, é muito bacana se nós pudermos ter também esses momentos de interação. Porque nós vamos falar então um pouquinho também sobre essa mudança ou esse marco na história das mulheres, que é a partir do reconhecimento da necessidade de nós registrarmos a nossa história, né? E nós estamos também fazendo aqui isso hoje, no dia 8 de março de 2024, estamos registrando uma parte da nossa história, estamos construindo a nossa história enquanto acadêmicas. E sem combinar também, a Sueli nos disse um pouquinho sobre a importância de estarmos conectados em rede. Que bom podermos estar aqui em rede. Vamos falar um pouquinho também sobre isso, que faz parte da minha pesquisa, e é muito bom poder compartilhar um pouquinho do que eu tenho pesquisado, do que eu tenho visto e também do que eu tenho vivido, né? Porque, como vocês puderam perceber, eu sou a EAD em vida, né? A EAD faz parte de mim, e mudou e muda ainda constantemente a minha vida.
Para a gente começar, eu preparei uns slides para nortear um pouquinho daquilo que eu gostaria de conversar, hein? Porque eu gostaria muito que vocês interagissem aqui comigo no chat. E eu vi que já tem gente que está interagindo, isso é bem bacana. E eu vou colocá-los, então, aqui, para que nós possamos iniciar essa nossa conversa. Opa, vou voltar, foi um pouquinho para frente, agora sim. Nós vamos falar, então, sobre essa temática, mulheres acadêmicas, e quais são as contribuições da EAD, essa modalidade, educação à distância, para o acesso e a permanência no ensino superior. Bom, falar sobre mulheres acadêmicas, eu me sinto muito à vontade, vocês também, porque estão aqui construindo a sua história, né, no contexto acadêmico, no contexto de alguém que busca sempre o conhecimento e que se organiza para que esses momentos aconteçam. Visto que nós estamos aqui na sexta-feira à noite, dia da mulher, estudando, né, realizando essa troca para que possamos aprender ainda mais e aprender juntas. Eu vou iniciar falando um pouquinho sobre a questão, primeiramente, do acesso, né? Então, o acesso na educação à distância. E, é claro, eu trago essa reflexão sobre o acesso pensando na vida e na experiência de uma mulher. Uma mulher que me marcou há um tempo, pois em uma conversa, essa mulher professora, ela me contava que ela já havia realizado 9 graduações, todas elas realizadas na educação à distância. E na ocasião, nós discutíamos sobre a questão do acesso, e ela me dizia que não seria possível realizar todos esses acessos ou todas essas entradas se não fosse a modalidade de educação à distância, visto que dentro da realidade dela, estar presencialmente todos os dias ou ainda que dias alternados não seria possível. Mas o que mais me chamou a atenção no discurso dessa pessoa próxima, em que em um momento de interação nós trocávamos, é que em alguns momentos de sua fala eu percebi um certo preconceito com o EAD. E aí eu senti necessidade em conversar mais com ela para tentar compreender o porquê de uma mulher inserida na possibilidade de tentar ou ser oportunizada, né, ter oportunizado 9 vezes o acesso a um curso que ou uma grade curricular chamou atenção, ou uma possibilidade de especialização chamou atenção, ainda que não tenha concluído todas essas entradas, como um sujeito, né, um agente que está dentro do EAD, pode não, de repente, conseguir compreender a magnitude dessa modalidade e que, a partir dela, recebe essa oportunidade de estar estudando. E conversando um pouquinho, trocando um pouquinho com essa professora, eu fui percebendo e que ela tinha, é uma professora, né, como eu disse, ela tinha esse preconceito pensando em como seria a valorização. Essa é uma professora que já possui um caminho, uma trajetória dentro do seu trabalho, uma excelente profissional, comprometida, que percebeu que dentro da EAD, considerando a sua dinamicidade e considerando também os estilos de aprendizagem mais personalizados, que possibilitavam que ela escolhesse os próximos caminhos, garantindo a autonomia, fizessem com que ela tivesse então mais contato com diversas matrículas, né, diversos currículos desde todos esses cursos que ela havia passado. Mas o que me chamou a atenção era que ficava, então, esse certo preconceito, esse certo e se, esse certo será que eu serei, será que eu serei, foi bom, será que eu serei reconhecida, né? Ah, será que há a mesma validade eu estudar educação à distância, eu passar por essa modalidade? E eu fiz um exercício de reflexão com essa acadêmica, eu ainda digo que é uma acadêmica porque é alguém que descobriu também, despertou-se para estudar e percebeu que através dessa modalidade ela podia dar continuidade, então ela é uma acadêmica.
Então, nós tivemos uma conversa para despertar e para que ela conseguisse perceber tudo de bom, tudo de importante que ela conseguiu a partir desse acesso. E que a modalidade foi apenas uma forma de uma organização que não é mais, que não é menos, mas que é educação e que estava transformando a vida dela. E às vezes a gente pensa que os discursos preconceituosos contra a educação à distância, eles estão muito longe e às vezes eles estão dentro das próprias pessoas que habitam esses espaços, né? É por isso que, como a professora Simone disse, né, eu sou cria da professora Maria Luísa Furlan Costa, da UEM, que me conquistou, eu digo, em uma das lives do curso de pedagogia, onde eu via aquela professora falando com tanta propriedade e com tanto conhecimento a respeito dessa modalidade, que naquele momento também estava me oportunizando o acesso ao conhecimento, inclusive eu estava acadêmica de pedagogia, imediatamente após um puerpério, imediatamente mesmo, a minha filha tinha 2, 3 meses, e eu gostaria de continuar estudando, então foi a modalidade de educação à distância que permitiu essa continuidade dos estudos. Então, é para mostrar que a gente precisa conversar com as outras mulheres e com todos que estão à nossa volta para compartilhar essas boas práticas que vivemos, as lutas que realizamos, apresentando dados, como nós vamos ver um pouquinho hoje, mostrando que há sim uma educação à distância de qualidade, há sim uma educação à distância que transforma a vida das pessoas, que transforma a vida das mulheres, né, de nós mulheres que muitas vezes deixamos de estudar por inúmeras questões e que oportuniza que nós estejamos aqui presentes digitalmente, né, fazendo e realizando um pouquinho de troca de conhecimento e aprendendo sempre. Então, para ilustrar que nós vamos gostaria assim de começar já dizendo que nós possamos afiar os nossos discursos, aprimorar os nossos discursos para compartilhar cada vez mais todas essas lutas que nós enfrentamos, né, e todo o conhecimento que nós vamos adquirindo a partir da modalidade de educação à distância. Ainda falando de acesso, é imprescindível nós termos dados na ponta da língua, então a gente vê que desde ali de 2020, né, 2021, nós temos no salto dos dados apresentados pelo INEP, que são aqueles dados apresentados de como está a situação do cenário acadêmico no nosso país, nós vamos percebendo que a educação à distância ela está crescendo exponencialmente, né? Nós temos ali em dados, então o ingresso ele é feito muito mais pela modalidade de educação à distância atualmente do que o presencial. Mas, ora, eu gosto muito de deixar claro, tanto nas minhas escritas, quanto nas minhas falas, ou nos compartilhamentos que nós fazemos assim no dia a dia, de que os parâmetros para educação presencial são um e os parâmetros para educação à distância são outros, e que nós estamos falando de educação. Isso quer dizer que a comparação não é algo saudável, até porque, mesmo quando nós vamos falar sobre educação ou qualquer outra temática, reduzi-las a um binarismo de ou é preto ou é branco, ou é distância ou presencial, nos faz muitas vezes cair ou cometer o erro de reduzir todas as possibilidades, né? Então a gente tem esse marco de há uma diferença entre as entradas, mas nós também ficamos felizes porque todos esses números estão aqui nos mostrando que a entrada na educação superior, tem gente estudando. É isso que nós acreditamos. As pessoas precisam estudar, né? E estamos fazendo a nossa parte para que isso aconteça. Bom, e aí, pensando um pouquinho nesse cenário acadêmico, eu pergunto para vocês, minhas queridas colegas mulheres, né, no nosso dia, quantas são mulheres dentro dessa entrada? É claro que nós somos maioria, né? Eu digo que se a gente revisita um pouquinho da história das mulheres, a gente percebe que a partir do momento que nós tivemos, depois de tanta luta, de tanta busca, tivemos a oportunidade
e podemos estar nos espaços que estamos, nós tivemos cada vez mais, apesar de todos os desafios, que muitas vezes são muito maiores para as mulheres, tivemos sempre mais presentes, né, à frente desse cenário, porque nós vamos sempre compreendendo em um movimento de que educação é também qualidade de vida. Educação é oportunizar, se não só a mim, mas para um filho, condições melhores de vida. Ou para eu, enquanto mulher, que escolho não ser mãe, mas venho de uma realidade que percebo que pode ser transformada a partir dos meus esforços, a partir dos estudos que eu posso realizar dentro de uma comunidade, né, dentro de um contexto que me permite dar continuidade aos meus estudos, nesse local, nesse ambiente nós estaremos. E é por isso que aqui no gráfico do INEP, nós somos 73,1%, demarcando que as mulheres estão quantitativamente falando, né, em uma presença mais marcante. Mas nós, mulheres, estudantes, acadêmicas da educação ou não da educação, mas de outras áreas também, mas acadêmicas, que compreendemos que apenas os números não são suficientes para falarmos de transformação de vida, para falarmos de processos, para falarmos de tudo que acontece a partir do momento que estudamos, precisamos refletir um pouquinho mais além sobre esses dados quantitativos que o INEP nos apresentam, que são também importantes, mas que caracterizam um termo que nós chamamos na educação, que é o termo benchmarking, que o professor Mário Luiz de Azevedo, Simone deve conhecê-lo, lá da UEM, excelente professor, sempre nos alerta de que esse benchmarking marcado pelos números, pelos dados que são compartilhados, eles não podem ser toda a essência de uma análise qualitativa nos estudos da educação, porque nós precisamos dar vida para esses números, né? Já sabemos que somos a presença majoritária, mas precisamos dar vida. E como é que nós podemos dar vida a esses números? Falando sobre, pesquisando sobre, porque apesar de sermos um número mais expressivo, qual é o caminho que nós, mulheres acadêmicas, percorremos para estar representando esse número tão expressivo? Eu tenho certeza que, nesse momento, cada uma de vocês pode refletir ao longo da sua trajetória, o quanto de luta, o quanto de abdicação, não é mesmo? O quanto de trocas que nós, mulheres, precisamos realizar dentro das nossas rotinas, dentro das nossas possibilidades, para que possamos firmar o nosso pezinho no estudo e continuarmos a ser acadêmicas. E é nesse sentido que eu, então, trago um pouquinho dessa obra, que é fininha, é muito interessante, é uma leitura muito interessante, e estou dizendo que é uma leitura que, apesar de ser muito simbólica, é um livro curtinho, então é algo que realmente a gente pode se dedicar, que vai, então, nos ajudar a ressignificar esses números. Minha História das Mulheres, de Michelle Perrot, é um livro que fala e que conta, ou que tenta contar em registro histórico, ou em registro escrito, visto que ela é uma historiadora. Então, ela faz todo esse trabalho, tem esse ímpeto em organizar, em colocar os fatos organizados para que possamos compreender um pouquinho mais a história das mulheres. E aí eu trago para que a gente possa começar a refletir que, apesar de hoje nós termos números muito importantes e expressivos, nem sempre foi assim. E essa mudança na história, ela começa especialmente quando nós, mulheres, começamos a aparecer mais nos espaços públicos. Quando começamos, então, a deixar um pouquinho de lado a história do corpo, como a autora nos chama aqui, né, nos apresenta o termo, mostrando que nós podemos desempenhar papéis para além daqueles que são
desempenhados na vida privada, que também são importantes, né? São múltiplos papéis que nós temos, né? Múltiplas facetas que constituem nós mulheres, mas que na história traduz a presença da mulher no espaço público como uma mudança também de acesso ao conhecimento, de acesso à voz, que deixa de ser apenas silêncio, deixa de ser apenas submissão, como na música que ouvimos ainda há pouco, na abertura aqui do evento, né? Uma playlist cuidadosamente estava aqui curtindo e apreciando, que bom poder apreciar boas músicas que remetem a nós mulheres com cuidado, com carinho e também demarcando a nossa força, né? A nossa presença. E é isso, então, que a autora, que é já hoje uma senhorinha, mas que nos presenteia com essa obra, nos faz refletir que essa história das mulheres começa, então, a mudar a partir do momento que nós estejamos à frente dos espaços públicos e que tenhamos essa oportunidade, não é mesmo? E aí, então, falando um pouquinho sobre essa questão de podermos estar nos espaços públicos, como a autora nos revela, nós deixamos, então, o silêncio dos nossos corpos, né? E passamos, em um ato memorável, a registrar os registros em escrito formal, que seria quando nós começamos a ter o contato, começamos a ter a oportunidade de escrever a nossa história, em construir a nossa memória coletiva. Né? Estamos hoje falando sobre nós, mulheres acadêmicas, e nós precisamos sempre relembrar de indicar para os nossos estudantes, para as pessoas à nossa volta, quais são as autoras brasileiras ou internacionais que fizeram e fazem a diferença na nossa vida, mostrando essa construção de registro, né, de registro escrito, construindo assim uma memória coletiva. Quando eu fui mãe, um dos desafios da maternidade foi o desmame, né? Eu amamentei um tempo e eu me lembro muito bem que o desmame foi marcado por um registro de escrita formal em que eu fazia um diário relatando tudo o que acontecia todos os dias, as minhas tentativas de realizar algo que a gente chama de desmame gradativo, que é só aos poucos, né, vai tirando seio para a criança. E por que é que eu estou contando isso? É porque em conversa com uma professora daqui de Umarama, uma professora do Instituto Federal, em uma outra oportunidade, ela me deu a ideia de materializar essa minha memória em algo registrado, em algo publicado, que ainda não aconteceu, isso já faz um tempinho, mas eu me lembro muito bem das palavras dessa professora, me reforçando essa importância de que eu poderia construir uma memória e um registro para que fosse compartilhado com outras mães que estivessem também vivenciando esse período, mas no sentido de relatar a importância de nós, mulheres, realizarmos registros. Registros da nossa vida cotidiana, registros dos nossos pensamentos, registros dos espaços acadêmicos que nós frequentamos, não é mesmo? Hoje nós, acadêmicas, sempre participamos, como hoje estamos participando de um evento onde nós apresentamos aqui os resumos que são feitos a partir da nossa pesquisa, enfim, são inúmeras as possibilidades de registros. Há os registros que nós fazemos nas redes sociais, porque não estamos escrevendo, né? Hoje nós temos essa possibilidade de utilizar um espaço público para registrar a nossa escrita. Isso precisa ser comemorado, isso precisa ser utilizado, isso precisa ser compartilhado, né? Então, isso vai demarcando um pouquinho da nossa história, nesse sentido de transgredir o silêncio e passar para um momento em que escrever, em que registrar, faz parte também da nossa história. E aí, pensando na educação superior, eu trago essa reflexão de uma colega do grupo de pesquisa da Universidade Estadual de Maringá, que é a Ana Paula Souza, que é uma cientista política social que eu admiro muito. Nós vamos falar um pouquinho mais sobre ela hoje também, porque ela fez uma pesquisa irretocável, da qual eu admiro muito e eu trouxe hoje para que possamos refletir um pouquinho. E aí, na educação superior, a professora Ana Paula, ela
demarca, então, que para estarmos nesse ambiente acadêmico, nós temos em nossas trajetórias que são marcadas muitas vezes por uma série de obrigações oriundas dos papéis sociais constituídos e muitas vezes consolidados pela sociedade, aqueles que todos os dias, ainda em 2024, nós precisamos buscar transgredir. E ela complementa dizendo que esses papéis sociais, eles interferem, como visto, na definição de estratégias de escolha de curso, quando não na própria decisão de estudar ou não. Também no período do mestrado, a minha filha ainda era amamentada, então eu ainda era lactante, e eu tenho algumas memórias de como era o momento da amamentação, o momento do estudo, tudo isso acontecendo muitas vezes na madrugada. E eu dizia para umas pessoas muito próximas de mim: eu entendo perfeitamente que não consegue dar continuidade aos estudos, pois é um esforço, é um momento que demanda abrir mão de estar junto, abrir mão de um cansaço, né, naquele momento. Então, nós mulheres, para estarmos nesse ambiente acadêmico, nós temos geralmente a nossa trajetória, não é mesmo? Vocês podem refletir, vocês podem até compartilhar aqui comigo algum momento, alguma cena que marca a sua trajetória enquanto acadêmica e que demonstra, como diz a professora Ana Paula no seu estudo, que as nossas trajetórias são sempre marcadas de muitos momentos, não é mesmo? E aí, eu demonstro aqui para vocês que a estar na educação superior, apesar de ser construído muitas vezes a partir dessas muitas marcas em nossas trajetórias, olha, a Sueli fez aqui uma colocação. Muito bem, Sueli, obrigada por dialogar aqui comigo. E aí eu trago aqui também para que nós possamos observar que nós estamos falando, então, de mulheres que começam a perceber a importância de registrar a sua história através da escrita, né? Para um salto das mulheres que somos nós, que estamos no ambiente acadêmico, ainda lutando, ainda enfrentando uma série de desafios para estar nesse ambiente público. E a EAD contribui com isso, né, mediante a sua personalização, mas à frente falaremos um pouquinho disso, que não tem nada a ver com ser mais fácil, e todas nós sabemos disso, né, o quanto demanda da nossa atenção, o quanto demanda do nosso compromisso em estar estudando. Mas aí aqui nós temos, de acordo com os dados, a demonstração dos polos que nós temos espalhados por todo o Brasil, claro, aqui considerando todas as iniciativas públicas e privadas, mas o que mais me chama atenção é pensar que se nós somos maior quantitativo de mulheres no ensino superior sendo acadêmicas, nós estamos aqui nesse mapa, nós estamos preenchendo aqui esse mapa. Esse mapa nos representa, né? Então, de 2004, desculpem, de 2014 para 2022, que avanço, né? Tem muito mais mulheres estudando, apesar de considerarmos todos os desafios que nós enfrentamos no dia a dia. E aí, nós vamos pensar que desde da implementação da EAD no Brasil, ali no marco da LDB, nós estamos falando de 96, faz um tempinho, mas nós sabemos que uma coisa é marco regulatório e outra coisa é a prática para que aconteça, né? Mas nós temos já, então, há muito tempo esse movimento da educação à distância que eu trago aqui ainda a partir do momento em que nós estamos falando já de computador, estamos falando já de internet, nessa que nós chamamos de talvez quarta geração da educação à distância, sem, claro, deixar de considerar todos os avanços que nós tivemos por meio das correspondências e tudo mais, mas eu resolvi já trazer um recorte mais perto, mas dentro da nossa temporalidade, né, dentro da nossa realidade, para pensarmos que essa educação à distância feita pela utilização dos computadores e da internet nos possibilita essa aproximação, né? Pensando que o primeiro quadrinho seria ali a quarta geração. Na quinta geração, à frente, nós temos o querido e saudoso Moodle, né? Se estamos
inseridos aqui na educação à distância, temos uma história com o mundo, temos algo a compartilhar sobre o mundo. E aí temos o termo semipresencial, então também as atividades sempre ou com mais frequência focalizadas para serem realizadas dentro desse ambiente, sempre dentro desse ambiente, no segundo quadrinho, ainda falando sobre o Moodle, né? Então, um espaço reservado para a utilização ou para o compartilhamento do conhecimento ali dentro dessa realidade. Quando eu fui acadêmica de pedagogia, né, como disse a professora Simone, eu sou egressa com muito orgulho, né, licenciada em pedagogia pela Universidade Estadual de Maringá, então egressa do Polo de Umuarama, o qual eu tenho assim um carinho imenso, o qual eu lembro, né, professora Simone, onde nós íamos em outras instalações, não é a realidade que nós temos hoje, e nós tínhamos lá as lives que era requisitado que os estudantes fossem até o polo. Então, nós tínhamos esses momentos de encontro presencial ao longo da educação à distância, e tudo feito dentro do ambiente Moodle, né? Como eu disse ainda há pouco. E essa realidade, ela vem sendo já modificada, ela já acontece hoje, se nós formos pensar aqui no nosso último quadrinho, que eu coloco aqui para falar um pouquinho sobre o Second Life, também sobre o termo on-life, que é amplamente discutido pela professora Eliane Schlemmer. Tive o prazer de conhecê-la enquanto eu estava lá em Portugal, participamos de um evento juntas. A professora Eliane Schlemmer, desculpem, ela fala de on-life como um paradigma da educação à distância, que nos aproxima as questões da realidade, da nossa realidade social. E aí é por isso que tem aqui para nós, representando, uma fotinha da logo do WhatsApp, né? Porque eu costumo pedir para que os professores ou para que as pessoas próximas a mim reflita quando foi ou qual aparelho celular que você realizou a instalação do seu primeiro aplicativo do WhatsApp. Reflitam para mim, vocês também. Qual foi o momento? Que ano você começou a usar o WhatsApp? Está tão arraigado, né, na nossa sociedade, a gente usa todos os dias, que a gente às vezes não consegue mais nem lembrar, porque faz parte da nossa vida. A gente está on na life, né? Nós estamos on na vida, faz parte da nossa vida. E eu vejo esse movimento acontecendo dentro da educação à distância, quando, por exemplo, como diz a professora Simone, que eu entrei em contato com a professora Viviane Maia, lá do Polo de Cidade Gaúcha, né? Porque eu estou tendo a experiência de ser tutora na especialização de educação digital, um programa em rede belíssimo, do qual eu tenho muito orgulho em fazer parte, que irá formar professores, né, por todo o Brasil. E nessa proposta. Legal, olha lá, 2015. Obrigada, Roberta, por compartilhar com a gente a reflexão de quando você começou a usar o WhatsApp e hoje a gente faz assim, né, de olho fechado, de ponta cabeça, de trás para frente. Mas olha só, como eu estava dizendo sobre o polo, né, de Cidade Gaúcha com a professora Viviane, é porque realizar essa aproximação é perceber que a educação, a especialização de educação digital proposta, então, para essa formação em rede dos professores do Paraná, ela tem uma metodologia que obrigatoriamente pede para que nós, tutores e os estudantes, tenhamos também um contato por WhatsApp. É claro, nós temos muito a discutir sobre isso ainda, nós temos que discutir, sim, o papel, a importância, o trabalho do tutor, as condições de trabalho. Nós temos muito, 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 muito a discutir e precisamos discutir, porque toda vez que nós discutimos, nós refletimos e vemos algo que precisa ainda ser aprimorado. Mas eu achei muito bacana nós pensarmos que esse online já acontece agora na educação à distância. Então, nós temos ali os alunos o tempo todo no grupo, a professora Viviane está acompanhando lá a movimentação. Lá eles colocam, nós acabamos de iniciar, então lá eles estão colocando de onde eles são, as atividades propostas
para o desenvolvimento do curso também são postadas lá. E isso não quer dizer que nós não tenhamos um ambiente virtual de aprendizagem. Nós temos, ele está lá todo organizado. Mas nós sabemos que no dia a dia, a notificação chega ali na palma da nossa mão, de fácil acesso. Eu sei que eu tenho uma aula às 7 horas da noite, se eu tenho ali o link, eu estou me aproximando, né? Então, o aluno, o estudante, ele tem essa perspectiva de estar com um acesso mais fácil em suas mãos. E, mais uma vez, né, lembrando, é claro, a gente tem muito o que discutir, muito o que problematizar, né, as questões, as condições de trabalho, como eu disse ainda há pouco, nós temos muito. Mas é algo, o movimento da educação à distância que a gente percebe que já está acontecendo, né? Nós temos já essa novidade. Olha, até a Viviane colocou aqui para a gente que o vínculo virtual, além da plataforma do curso, é um recurso facilitador que nos aproxima dos alunos. É isso, né, Viviane? É a nossa experiência que nós começamos a ter agora no mês de março. Bom, e aí, então, pensando mais sobre a nossa trajetória feminina, né, enquanto acadêmicas, considerando esse contexto de gerações da educação à distância, nós temos também que pensar que nós estamos falando de uma nova realidade social. Então, se na educação básica, a gente, em alguns momentos, nós questionamos a organização das cadeiras, a organização do mobiliário disposto, na educação à distância, a gente também precisa questionar, a gente também precisa discutir o que é e como nós estamos fazendo essa educação à distância e como eu mostrei a vocês, a própria evolução da modalidade dentro das gerações que são apresentadas já nos mostram que isso tem acontecido. E agora, nesse momento, eu compartilho com vocês a pesquisa da minha colega, querida colega, Ana Paula de Souza Santos, que foi mãe há pouco tempo, eu digo há pouco tempo, mas o filhinho dela já está com 2 anos, mas é porque ainda é um bebê, e ela segue pesquisando, segue sendo acadêmica e por meio da educação à distância. E ela realizou esse estudo no ano de 2021, é a dissertação de mestrado apresentada na Universidade Estadual de Maringá, a qual vocês podem consultar na íntegra a partir desse QR Code. Então, é só apontar ali a sua câmera e você já vai ter acesso ao estudo completo, e que foi intitulado em Políticas de Acesso ao Ensino Superior e o Avanço Feminino, Comparativos entre o Perfil Discente de Cursos de Graduação Presencial e a Distância na UEM. Eu participei um pouquinho da elaboração da dissertação, porque nós realizamos um trabalho em grupo dos orientandos, então nós sempre trocamos informações, vamos aprimorando os textos, é muito bacana como a professora Maria Luísa Furlan Costa conduz os momentos de orientação, porque nós nos aproximamos das pesquisas uns dos outros, dos orientandos, dos acadêmicos, então por isso eu tive a oportunidade de acompanhar também a elaboração dessa dissertação. E nós vamos ver agora, a partir dos dados que eu trago para que possamos refletir, que nós não vamos falar do curso de pedagogia na perspectiva dessa dissertação. E por que eu estou enfatizando isso? Porque isso era algo que nós discutimos no grupo, no nosso grupo de pesquisa, de que nós temos muito orgulho, eu sou pedagoga licenciada também pela modalidade de educação à distância da UEM, mas que nós já sabemos que o curso de pedagogia, licenciatura em pedagogia, ela é majoritariamente constituída pela presença feminina. Então, nós queríamos mostrar que esses espaços e a modalidade de educação à distância contribuem também para o acesso de mulheres que desejam estar em outros cursos. Então, nós tivemos, a partir da realização da pesquisa feita pela professora Ana Paula, a consulta dos cursos de História e Ciências Biológicas. E ainda assim, nós, mulheres, somos um número mais expressivo. E a Ana Paula fez, então, a consulta dos questionários socioeducativos que os estudantes respondem quando eles ingressam, ou seja, no acesso
a sua graduação. A professora Ana Paula fez um belíssimo trabalho, preciso elogiar mais uma vez, vocês vão concordar comigo, que é muito bacana ter então em mãos esses dados que demonstram quem são essas mulheres, qual é esse público, e ela nos apresenta então alguns resultados que eu trago para compartilhar com vocês. Primeiramente, falando da licenciatura em História, e ela nos apresenta dentro de uma reflexão maravilhosa. Ela faz esse recorte e mostra para a gente quem é a mulher que estuda História no ingresso da licenciatura em História, no ingresso do vestibular no ano de 2016. Ela caracteriza como uma mulher com mais de 30 anos, branca, casada, sem deficiência, com renda familiar de até 3 salários mínimos, trabalhadora, do qual a professora Ana Paula faz uma definição de trabalhadora. Quem são as trabalhadoras, né? Então, é alguém que tem uma jornada de trabalho estipulada todos os dias e que precisa ser cumprida. E ela demonstra também que essa acadêmica, ela é oriunda da escola pública e ela está geralmente há 4 anos ou mais longe da escola, né, da data do vestibular. Então, geralmente, é uma mulher que ficou 4 anos ou mais sem ter a oportunidade de estudar. Eu acho esses dados tão importantes, eu penso que eles são a materialização de tudo que a gente conversa hoje, tudo que a gente reflete, que é o cenário acadêmico representado em uma pesquisa científica que teve todo o trabalho em dialogar e representar, de fato, quem somos nós nesse espaço. Dentro de um recorte, é claro, considerando os cursos, considerando a universidade, mas que nos dá fôlego para pensar. Nós estamos no meio acadêmico, nós somos essas acadêmicas, nós somos representadas muitas vezes por essas características, não é mesmo? E podemos ser, então, documentadas, né? Estamos registradas na história de uma memória coletiva. Os dados a seguir demonstram quem são as mulheres interessantes no curso de Ciências Biológicas no ano de 2017. Então, vejamos, poucas diferentes, em sua maior parte, né? O número mais expressivo são mulheres com mais de 26 anos, branca, solteira, sem deficiência, também com renda familiar de até 3 salários mínimos, também trabalhadora, e também oriunda da escola pública há mais de 4 anos. Então, ela nos mostra esse perfil a partir dos dados que as próprias acadêmicas assinalam quando realizam esse acesso na educação à distância. E a professora Ana Paula conclui dizendo, então, que a sua pesquisa revela que as turmas de educação à distância, no seu recorte temporal, no seu recorte geográfico, considerando a universidade apresentada, apresentam maior inclusão de mulheres não brancas, se declaram não brancas, com mais idade, trabalhadoras e também oriundas de escola pública. Então, é a materialização de dados em um contexto científico e a representação de nós, mulheres, em um espaço público, que é a universidade. E eu pergunto para vocês, né? A EAD ainda pode contribuir com acesso? Ou eu afirmo a vocês, a EAD ainda pode contribuir com acesso? Essa é a temática da minha tese, que discute a necessidade de nós falarmos de pós-graduação em nível estricto senso, dos mestrados e doutorados. Eu discuto especificamente o campo educacional e a necessidade de nós falarmos sobre ofertas em rede, oferta da educação à distância, para que esse movimento aconteça, né? Algo que nós ainda temos já uma vitória para comemorar no Brasil. Um pouquinho mais à frente, veremos que nós temos já instituído, temos algumas vitórias, mas que nós temos muito ainda a largar, temos muito ainda a proporcionar de estudo para as pessoas que têm essa sede por conhecimento, né? Que querem estar no ambiente acadêmico. E quando eu falo pessoas, eu estou falando de todos nós, especialmente de nós mulheres, considerando isso, tudo que nós vimos até agora, todo esse contexto que nós vimos até agora, e que
por meio da utilização das tecnologias, de um trabalho em rede, e que pode acontecer e que pode viabilizar também esse acesso a nível de pós-graduação, né? Nós temos aqui um recorte do recorte, que foi um trabalho apresentado agora em 2024, lá em Portugal, que é meu, porque eu sou Oliveira também, Costa, da professora Maria Luísa Furlan Costa, e Moreira, do professor Antônio Moreira de Portugal, onde nós, então, fazemos essa aproximação da necessidade de instituirmos e de discutirmos que nós precisamos alargar essas possibilidades de educação à distância também para os stricto sensu. E é claro, eu não estou me esquecendo que nós temos uma vitória a ser comemorada por nós, mulheres acadêmicas, que, como vocês podem ver aqui no recorte, no print que eu fiz, aconteceu no ano de 2023, precisamente no dia 29 de 12 de 2023, já ali com um pezinho em 2024. Mas a gente recebe com muita felicidade a notícia de que nós temos, então, o primeiro mestrado profissional em Energia e Sociedade do CEFET, né, aprovado na modalidade de educação à distância. Na minha tese, eu faço o caminho que para que isso aconteça, né? Não foi assim de um dia para o outro. A gente tem uma história de grupos de trabalho constituídos no MEC para discutir as questões de qualidade, as questões de organização, as questões de avaliação que demandam essa oferta de acesso, mas nós consideramos que essa notícia é uma vitória, né? É uma aproximação daquilo que nós almejamos em relação à expansão da EAD também em outros cenários, também em outros níveis, né? Considerando a educação à distância. E não pensem que eu me esqueci que no Brasil nós temos o PROEB, que nós acadêmicas, mulheres acadêmicas, também, né, temos a oportunidade de frequentar, que são os programas de mestrado profissionais direcionados à formação continuada a nível de pós-graduação stricto sensu, né, mestrado, como eu disse, dos professores que atuam na educação básica. Mas tem um detalhe muito importante nos PROEBs, que eu também trago lá na minha tese, numa tabela enorme, visitando cada um dos editais dos PROEBs, que são muitos, né? Tem o PROEB para o professor de língua portuguesa, para o professor de matemática, de filosofia, de história e assim por diante. E lá nos editais a gente tem ainda algo presente que marca a educação à distância da quarta geração, que é o termo semipresencial, o que dá abertura para que a instituição faça uma organização que muitas vezes acaba não considerando esse semipresencial de fato, e acaba restringindo essa oferta para apenas uma oferta na modalidade presencial, o que não tem problema nenhum, mas se nós estamos aqui falando de acesso, se nós estamos aqui falando de oportunidade, nós sabemos e conhecemos, né, a potência que a educação à distância, que a organização em rede tem com essa abertura. Então, conhecendo um pouquinho dos editais do PROEB, é muito interessante saber que, então, nós temos essas ofertas, os editais estão regulamentados como uma oferta semipresencial, mas isso ainda não acontece de fato. E aí eu trouxe aqui para vocês nesse QR Code uma tese de doutorado apresentada por uma colega da Universidade Federal de Goiás, em que ela apresenta dados, então, em sua tese, demonstrando que, apesar do PROF Letras estudado no seu recorte temporal ter, então, essa marcação de uma possibilidade de uma semipresencialidade, ele acontece ainda muito no presencial, ele acontece muito ainda com um preconceito instituído, ele acontece muito ainda com algumas limitações que precisam ser superadas, que podem ser superadas, vislumbrando a democratização do conhecimento, vislumbrando que mais e mais professores, aqui no caso dessa política especialmente, tenham acesso ao conhecimento. E por outro lado, nós temos o PROFEI, que orgulha muito em falar sobre, que também é um mestrado em rede, que faz parte da política nacional, e que nós temos visto de perto aqui, por exemplo, na minha cidade, que fica a, no mínimo, 100 quilômetros de distância de qualquer outra cidade que oferte
pós-graduação presencial, a gente vê o PROFEI em uma organização híbrida, que de fato acontece, de que fato há orientações e que de fato oportuniza que mais pessoas estudem, que mais pessoas tenham acesso ao conhecimento, ainda mais sendo nessa temática importantíssima em nossa realidade hoje, que é educação inclusiva. Então, PROFEI é algo que também está presente nos meus estudos da tese e que, apesar de ser um menino, porque ele tem 3 anos, já formou tanto trabalho importante, tanto trabalho bacana, e além disso, contribuiu com a transformação de vidas, né, que é realmente a objetivação da educação, né, transformar vidas, transformar pessoas que vão assim transformando o mundo. E falando de acesso, nós temos então, olha só, um crescimento demarcado, como nós vimos no mapinha apresentado anteriormente, de mais de 189% de crescimento demarcado do ingresso nos cursos de graduação ofertados na modalidade de educação à distância. Então, a gente tem um número muito expressivo, né? Eu trouxe aqui só a porcentagem, não trouxe o número, mas o ingresso acontece de forma muito exponencial. E nós precisamos falar que esses números demandam uma outra discussão, que é a permanência. É, então, o que podemos falar sobre permanência? E eu escolhi trazer a discussão de permanência para compartilhar com vocês um pouquinho hoje, pensando no que nós compreendemos sobre qualidade, porque para permanecer precisa ter qualidade, precisa ter um contexto, precisa ter algo que garanta ou facilite ou dê possibilidades para que esse aluno esteja no contexto da aprendizagem. E aí eu trago essa reflexão, então, que nós vamos falar de permanência, pensando que a educação superior tem que ter muito claro em suas ações a compreensão de que é uma prática social e que, como uma prática social relacionada à educação, o seu princípio fundamental precisa estar realizado ou atrelado ao desenvolvimento humano e social. E por isso eu trago aqui um pouquinho da reflexão de que a permanência esteja atrelada às discussões de qualidade social. Mas o que será essa qualidade social? Quando a gente fala em algo que é social, a gente pensa em um contexto em que esse estudante está inserido. Por que será que a minha colega, que eu relatei lá no começo da nossa troca da nossa fala de hoje, teve acesso, entrou em tantos cursos, mas não permaneceu, né? Então, é uma coisa a gente perceber que há um ingresso muito exponencial, mas quais são as questões que nós temos que discutir para que ocorra, então, uma permanência? Vale lembrar que essa permanência, ela precisa ser observada a partir de um processo, né? Então, nós temos um grande número mostrando lá esse ingresso expressivo, mas quando a gente vai olhar que o que mais contribui com a permanência do estudante é olhar com carinho, olhar com destreza para o processo. E aí eu trago aqui os referenciais de qualidade que foram objetos de estudo no meu estudo realizado na dissertação de mestrado, em que nós temos um documento norteador lá de 2007 ainda, que orientam os cursos e as suas ofertas, mostrando mais ou menos qual é a arquitetura pedagógica a ser realizada para a oferta desses cursos. E a gente está falando de um documento de 2007. Lembra que nós vimos a evolução da educação à distância? Lembra que nós vimos as gerações avançando? Lembra que nós vimos que nós estamos agora trabalhando numa pós-graduação em que o contato com o aluno se acontece por meio do WhatsApp, apesar de que eu vou enfatizar sempre que há muito o que discutir sobre isso e reforço muito mesmo, porque, né, se é um trabalho, tem que ter condições, etc. Preciso frisar isso mais uma vez, mas enfim, eu vejo que há um movimento, né, e nós ainda temos
muitas vezes como um referencial de um documento não normativo, mas que é importante para a oferta, que nos diz ainda que precisa disso, que precisa daquilo, que nós acadêmicas que estamos aqui na prática, vivendo e vivenciando a educação à distância, sabemos que pode ser um pouco diferente, pode ser um pouco a mais, pode ser um olhar mais cuidadoso para o processo. E aí eu trago também a professora Daniela Lima, que é da Universidade Federal de Goiás, e ela nos diz que pensar a educação à distância, olha, ela está dizendo isso lá em 2014, mas ainda faz muito sentido, é pensar como uma prática social educativa que precisa ser dialógica, né? Constitui-se de um trabalho coletivo. Tanto nós, enquanto acadêmicas, quanto profissionais que trabalham na educação, na modalidade de educação à distância, que escolhemos habitar esse espaço para realizar os nossos estudos, né? Porque eu digo que hoje em dia eu não faço mais só educação à distância porque é devido às minhas condições. Eu faço educação à distância, eu estou no ambiente digital porque eu escolho habitar. Eu tenho um prazer em estudar nessa modalidade em rede, porque eu conheço quais são as minhas dificuldades de aprendizagem, né? Fui constituindo isso ao longo da minha trajetória acadêmica, conheço as minhas dificuldades, conheço as minhas necessidades, conheço quais são os estilos de aprendizagem de organização e como eu me organizo nesse ambiente, e por isso me sinto muito mais autônoma para fazer, construir o meu próprio caminho, a minha própria trajetória. E é isso que a professora Daniela coloca aqui para nós, né? Que é a educação à distância, e nesse movimento de pensarmos a permanência, nós precisamos questionar e conversar sobre essas questões que abarcam a necessidade de ser uma formação crítica, uma formação autônoma e uma formação emancipadora que demanda muito mais do estudante que está à frente, né? Nós acadêmicas passando ou perpassando esses espaços, percebemos isso ao longo de toda a nossa trajetória. Ainda a professora Lima, ela fala algo que eu acho muito importante, que é que nós, mulheres acadêmicas, ou que acadêmicos da educação à distância, ou quem está à frente das gestões, das organizações, ou pensar a forma de organização da educação à distância, precisa ter um olhar substantivo para essa modalidade, considerando cultura digital, aspectos sociais, aspectos afetivos, aspectos emocionais e também aspectos de inclusão que são tão importantes. E eu faço um destaque aqui para a inclusão, pois eu não estou me referindo apenas à inclusão das pessoas que possuem alguma necessidade especial. Estou dizendo também que a modalidade de educação à distância, ela contribui para a permanência, porque ela inclui aqueles que, por algum motivo, ou por alguém que, como eu, escolhe habitar, escolhe estudar, se sente mais à vontade, constrói a sua trajetória acadêmica percebendo onde se sente melhor e se sente melhor no digital. Então, por isso é inclusiva. E ainda faço um outro adendo, que são as palavras do professor Antônio Moreira, da Universidade Aberta de Portugal, qual eu tive o prazer de estar com ele durante o doutorado sanduíche, que é uma pessoa humana, além de acadêmico, muito respeitoso e comprometido, que nos fala com muito engajamento, com muita abertura sobre a educação digital e a educação à distância, e ele sempre nos diz que, além de nós lembrarmos de tudo isso, nós temos que lembrar que a educação aberta, a educação à distância, ela também ela é inclusiva no sentido de que ela não nega a importância da educação presencial. Ou seja, os momentos são importantes, né? Não estou dizendo que porque eu prefiro estudar pela educação à distância, porque eu prefiro nos meus momentos de aprendizagem, organizar o meu momento de estudo a partir da modalidade de educação à distância, é que eu preciso desconsiderar tudo que a educação presencial nos apresenta ao longo da história, até mesmo com as oportunidades que mulheres acadêmicas tiveram frequentando espaços de educação presencial,
né? Então, é sempre pensar numa inclusão que é somativa. Eu adoro essa palavra, reflexão do professor Antônio Moreira, mas que eu trago também para minha tese, para pensar sobre educação digital enquanto uma educação somativa, né? Que vai perceber quais são os movimentos e necessidades dos estudantes e vai incluir e vai acrescentar, né, essa educação que nós acreditamos. Bom, eu já estou finalizando a minha fala. Calma, professora Simone, a gente tem um tempo, né? A gente combinou um tempo, estou quase terminando. Mas gostaria de compartilhar esse trecho de um artigo da professora Maria Luísa Belloni, que quem me apresentou foi a professora Maria Luísa Furlan Costa, em uma das suas falas apaixonadas sobre educação à distância, e que eu gostaria de pedir licença a vocês para realizar a leitura, porque realmente me toca muito, apesar de ser um texto de 1999, relatando uma realidade que é de uma mulher não brasileira, mas que demonstra esse momento de aprendizagem. Diz assim: uma imagem dominante é a do silêncio, tranquilidade e solidão. Um tema recorrente é o tempo de estudo. Tarde da noite, quando as crianças estão acomodadas, o marido vendo televisão na sala, muitos estudantes são mulheres, está escuro lá fora, pode haver um cão ou um gato por perto. A cozinha está limpa e arrumada. Os lanches para o dia seguinte estão prontos na geladeira. E a estudante arruma um espaço na ponta da mesa, desarrumando o mínimo possível a mesa posta para o café de amanhã. Os livros estão abertos e o estudo pode começar. Então, talvez hoje nós não tenhamos mais os livros sobre a mesa, mas eu penso que nós, acadêmicas, conseguimos nos ver nessa cena relatada, né? Nos momentos, destaco ali algumas palavras que ainda fazem parte da nossa realidade de luta, de tentar transgredir, que é um silêncio, uma tranquilidade, uma solidão, principalmente para nós mulheres que desempenhamos muitas vezes inúmeros papéis, por escolha nossa, do qual nós temos o maior prazer em desempenhar todos esses papéis, mas que demanda esse pensar de quando será o nosso momento acadêmico, né? Quando será o nosso momento de estudo? E muitas vezes é como nós temos aqui relatado pela professora Maria Luísa Belloni, nesse momento em que a casa fica em silêncio, né? E que nós podemos, então, iniciar o estudo. E eu vou terminando, como eu disse, trazendo uma citação também desse último trabalho apresentado por nós, que é o recorte da minha tese de doutorado, e que discute muitas outras questões, mas que preconiza predominantemente que o ator humano é o protagonista do delineamento da capilarização da oferta e permanência. E o que nós estamos querendo dizer aqui é que os caminhos da educação à distância, de acesso e permanência para nós, mulheres acadêmicas, para todos os sujeitos que bebem dessa fonte e que têm o prazer de conhecer essa modalidade, eles vão sendo sempre aprimorados a partir do ator humano, assim como a professora Simone toca profundamente na minha vida, enquanto deixa marcas positivas e tão importantes da minha formação, e também marca quando demonstra essa luta constante pela busca, né, pela formação em rede de um trabalho que vocês constituem aqui, com esse importantíssimo trabalho que vocês realizam em todos os polos, né, que ofertam para mais e mais pessoas. Eu deixo também para vocês algumas indicações. Esse café com EAD, que é a professora Aline Morim, do IF do Espírito Santo. É um podcast bem curtinho, mas que vale a pena ouvir. Ela relata como faz a diferença na permanência do estudante, esse toque humano. Então,
é um podcast que eu realmente recomendo. Para além disso, também a professora Valesca Zanello, que é professora da UNB, que discute as questões de gênero, falando que nós, mulheres, podemos e devemos, e como podemos, e como devemos, e como ainda em 2024 temos que nos movimentar para que essa luta se fortaleça e se concretize cada vez mais e mais conhecimento. E por fim, também deixo aqui mais um QR Code, depois a gente pode disponibilizar esses slides para que vocês tenham acesso. Uma série de textos escrita pela ABED, que é uma importante associação de educação à distância, e que está falando sobre a qualidade da EAD. Recentemente ela teve uma mudança em sua constituição dos membros, a qual nós apreciamos, alguns dos professores que estão lá e que contribuem com essa discussão sobre o que é qualidade, como é qualidade e como ela contribui para a permanência dos estudantes. Muitíssimo obrigada por vocês estarem aqui comigo até agora e com muito orgulho da nossa trajetória, porque é uma trajetória nossa. Eu digo a vocês, feliz Dia das Mulheres e muito obrigada pela oportunidade de estar aqui. Muito obrigada, professora Simone. Que prazer estar aqui dialogando um pouquinho com vocês. Meu Deus, que bênção, que maravilha. A hora que você falou do tempo, eu não quis, não queria interromper, mas eu, né, queria dizer, se você ficasse aqui, ó, mais horas falando, eu tenho certeza que todas nós aqui estaríamos assim, uau, né? Quanta, né? Quantas palavras, quanto conhecimento que você traz, né? Quanta pesquisa. E é isso que a gente quer trazer para todas, né, as mulheres nesse dia de hoje, que sim, é possível. Daiane, nesse percurso que ela disse, teve casamento, teve filha, né? E assim, às vezes a gente ouve, ah, eu parei de estudar porque eu casei e tive filhos. Quando eu tive a minha filha, aí que eu comecei a estudar, eu tinha apenas terminado a pedagogia. E aí, depois dela, meu Deus do céu, que. Né, que como ela foi meu impulso. Então a gente tem que olhar dessa forma, né, de que os filhos são isso. Tanto eu, né, quando eu fiquei até as meninas falaram, daí levou a minha filha para Portugal, né? Isso que eu ia falar, isso que eu ia falar. Tem um adendo nessa história, é que a minha filha foi para Portugal com a gente, justamente porque o programa que é o PDSE, ele é inclusivo nesse sentido de permitir, porque, Olha. professora Simone, eu observo que alguns editais da CAPES têm limitação de acompanhamento de família em 2024, e isso já é uma coisa que a gente ainda discute. Então, é muito bacana a gente realmente falar sobre essa perspectiva de que foi um presente para mim e para ela termos esse momento de conhecer uma nova cultura, e ela aprendeu também muito, e isso vai marcar a vida dela Nossa, para sempre. que presente. E eu me lembrei muito da Luna, né, que eu carregava ela comigo. Eu cheguei e fui para Brasília, e em evento, em congresso, ela sentadinha do meu lado, né? Então, assim, é isso, né? A gente carrega junto. E como elas aprendem, né? Quanta experiência, né, E elas, eles, os filhos têm, quando a dá gente ainda mais força, acompanha. como você disse, exatamente, né? Você disse, olha, eu tinha só feito pedagogia, é a minha história também. Eu disse, eu quero continuar estudando. E aí, com eles, nós vamos ainda mais longe. Exatamente. Vamos passar a palavra para Cerro. Cerro é que tem azul e céu azul, não é Cerro Azul. Com você, amiga. Boa noite a todas, feliz Dia da Mulher. Que delícia, professora Daiane, te ouvir. Eu só quis contribuir assim com uma fala, porque num dia como hoje, como eu disse, todo dia é o nosso dia, mas num grupo de mulheres aqui, e ouvindo ali, ficava horas e mais horas, porque ela nos representa, né? Então, com toda essa fala, e a nossa história sempre vem uma de encontro com a história da outra, mas. Eu falo assim que a EAD ela abriu as portas para a gente, né? Que eu também sou formada em. E nós entramos. E agora o nosso dever é manter essa porta aberta. E ontem eu tive uma experiência assim que quando você ouve o relato de outras mulheres, hoje falando exclusivamente as mulheres, né? No início, assim, é doloroso, é chocante, mas também é emocionante de outra forma em ver que a porta está aberta e nós estamos aqui para recebê-las.
quando uma aluna ontem que passou no vestibular de pedagogia da UEPG, né, e iniciou agora essa nova turma aqui, quando ela contava, porque uma das atividades que teve ali de início é elas se apresentarem, contarem um momento da escolarização delas, né? Achei bem bacana. E elas, assim, se filmarem, daí criar o link, enviar lá para a professora, são mães, são meninas do lar ali, sabe? E quando ela me diz na história dela que ela chorou muito lá na quarta série, quando o irmão veio para a escola e a mãe achou que ela não poderia vir, porque ela era mulher, né? E que só mais tarde ela pôde vir para o EJA, né? E estudar e fazer o ensino médio. E agora a alegria dela estar ali, né? Com um filho já, acho que de 5, 6 anos, fazendo a pedagogia. Então, vejo, por mais que demorou, ela já podia estar aí junto com a gente, né? Lecionando e já ter se formado, mas ela não desistiu do sonho dela. E essa história, assim, não foi ela só. As inúmeras, das 18 vagas que eu tenho ali, são 18 histórias que se encontram nesse sentido. Agora vejam bem a importância, né, de nós termos entrado na EAD e de manter essa porta aberta. Outra situação é aquela questão do filho. Às vezes o teu marido não quer, porque vai estudar depois de velha, é essa fala, né? Mas elas trazem junto, então elas preferem vir ao polo. O polo é muito importante. Elas vêm ao polo, a gente faz o lanchinho à noite, a gente coloca brinquedo para as crianças ali, e eu estou aqui com elas à noite acolhendo, sabe? Então a gente procura manter isso aí, e a importância que nós temos na vida deles. E eu vejo assim, da mesma forma que teve pessoas importantes na minha vida, professoras, né, mulheres, né, é muito gostoso pensar que hoje nós estamos aqui enquanto coordenadores de polo, acolhendo essas mulheres e tornando possível, né, essa transformação de vidas. E parabéns, professora, amei te ouvir, assim, uma experiência de vida que vai em encontro, assim, se for para nós ficar uma noite inteira contando nossas histórias, nossos filhos, e eu já tenho até um neto. E também na escola, assim, então, é aquela trajetória, assim, mas a gente provar que é possível, e eu não vejo, gente, outro caminho que não seja pela educação, pelo ensino, que se transforme pessoas, vidas. A gente vê diferente, um mundo diferente, a gente faz uma leitura do ser humano diferente. Você é outra pessoa quando você estuda, quando a gente se oportuniza, né? Então, a todos nós, mulheres, um abraço, um parabéns, e é isso mesmo, continuemos fortes, acolhedoras umas às outras, acolhendo, apoiando, que o caminho é esse, gente, é nós que transformamos o mundo. As mulheres, elas são de tudo um pouco, assim, elas fazem de tudo e fazem de salto alto. Boa noite, pessoal, obrigada aí pela oportunidade da fala. Boa noite, que maravilha, né? Essa sua frase agora no final é: educação é a única forma de nos transformar, né? E é isso, nós somos outra, né, pessoa. Cada conclusão de uma fase, de um ciclo, a gente, quando pega ali o diploma, pega o canudo, a gente tem nessa certeza. Há muita transformação, somos outra, e várias vezes, não é só uma. Daí, voltamos para você aí. Eu não sei qual o nome dela. É do Polo de Cerro Azul. Isso, o nome dela é Adriane. Adriane, que delícia te ouvir. Muito obrigada por essa contribuição. Você dizendo, né, contribuindo, marca a vida de pessoas. E eu gostei muito do seu relato, porque você inicia já demonstrando para a gente que a evolução da EAD também contribui com a construção da nossa memória coletiva para além da escrita, porque hoje nós vivemos o mundo do registro em vídeo, do ter que ir para a frente da câmera. Você disse assim, olha, ela teve que gravar o vídeo, ela chorou muito para gravar esse vídeo, mas porque ela está construindo a memória dela, né? Ela está registrando a memória dela. Nós estamos fazendo história, né? Então, eu só queria fazer esse pequeno comentário. Muito, muito bacana. Muito legal mesmo.
Que maravilha. Eu quero só abrir aqui um parênteses. É, a gente colocou aqui o link da frequência. Tem dois formatos. A Ione disse que não havia conseguido abrir, dá uma confirmada para nós. É, às vezes precisa estar logada, mas geralmente quando está logado no Meet, também está logado no Gmail, né? Está tudo meio interligado, mas de repente você não está ou mandou o link para um outro lugar. Então, confere essa questão, né? Porque às vezes é esse detalhe que não está abrindo, tá? Mas a gente está recebendo aí já as assinaturas aí, né, que tem ali uma questãozinha para responder, né? Então também não precisa ter pressa, porque vai ficar aberto, o pessoal que entrar depois no Classroom vai também acessar e responder, então pode ficar tranquilo, que o link não vai ser fechado a hora que terminar aqui, tá? Se não der certo, Ione, a gente depois vai resolver, tá? E aí a gente, assim, né, retomando agora, então, né, lembrando aí do link para responder, sem, né, preocupação, porque como eu falei, vocês vão estar passando lá pelo ambiente e vão, né, se perdeu alguma coisa, ou fazendo a parte, as duas partes que são lá dentro mesmo, né, que são online, totalmente online, então, aqui também é, né, é tudo online. E aí, quando a Dai também passa por esse percurso de trazer, falar lá de Portugal, e a professora do Rio Grande do Sul, né, a professora de Goiás, traz a Belone, que, né, eu tive muita dificuldade, a Dai leu a minha dissertação, né, do mestrado, as meninas todas que entravam pós-Simone, falava, eu li a sua dissertação. Eu falei, gente, que felicidade, que é para isso que serve, né, a nossa pesquisa, é para que sirva de referência para outras pesquisas, né, para outras análises. E aquela dificuldade, a Belone estava lá, né, me amparando ali. E é, assim, grandioso você perceber que depois disso, eu tive essa sensação, inclusive, num encontro até lá, que a gente se viu lá no em São Paulo, no Exude. E aí a gente acabou, a Adriana não está aqui, para não deixar eu mentir, mas a gente acabou caindo lá numa pizzaria que parecia medieval, do lado da PUC, não sei se a Dai foi lá, e aí juntou, assim, sabe, o que parecia que aquelas pessoas que a gente lia nos livros, de repente estavam ali presentes, só faltou o professor Moran, né, professor José Manuel Moran. Então, assim, foi um encanto você ter essa possibilidade. Quando a Dai fala do híbrido, é isso, né, você está aqui online, você está no digital, você tem, é muito importante também quando a gente se encontra, né. Então, eu sou muito encantada com essa palavra híbrida, por mais que eu também adore, né? Se for para optar, eu sempre quero digital, eu quero online, eu prefiro, né? Eu penso que a gente, ao contrário, às vezes, dessa preocupação das pessoas em falar, ah, mas será que aprende? Será que presta atenção? Te abre muito mais possibilidade, inclusive, né? De você poder fazer, a gente que já é polvo, né? Como dizia o Sam Tiba, a gente fica articulando ali. Enquanto eu garanto que todos vocês aqui, né? Eu sei que a Vivi também, ali em Gaúcha, tem uma menina, uma bebê, e com certeza está ali do lado. Olha que delícia, né? Falando em mulheres acadêmicas na educação à distância, de você ter isso, né, mais próximo, o seu filho, a sua família, né? Eu já corri lá, já ajudei minha mãe a mexer na televisão, já corri aqui, já peguei um pedaço de coisa para comer, porque eu não tinha comido ainda, né? E já fiz um negócio para beber, e ali o tempo todo ouvindo. Então, assim, é isso, né? A gente não tem que se preocupar. Eu bato muito nessa tecla. A gente está vendo agora o curso de computação da UTFPR nascer, eles com tanta cautela, preocupação, levaram quase 20 anos para lançar um curso de graduação, sempre ali só na especialização, com esse receio: será que vai dar certo? Será que vai acontecer? Será que as pessoas vão aprender? Mas o mais importante é quem está do outro lado. Né? Por mais que a gente crie ferramentas, possibilidades, mas tem que ter o outro lado, tem que ter outro lado com vontade e, né, de aprender e de acompanhar. Aí não importa, né? Aí por isso que a gente fala que a gente cria várias possibilidades. Não pode estar aqui, vai lá no Classroom, assiste lá, porque a gente tem que preparar a educação, preparar tanto a EAD ou presencial para quem quer. Né? Eu falei isso para o pessoal da UTF. A gente tem que parar dessa história de ficar criando armadilhas para ver se o aluno vai fazer, se ele vai, né? Aquelas provas ainda, a gente não se desapega daquelas provas tradicionais.
a educação é muito mais, porque se ela não entrar dentro de nós, se ela não nos transformar, não vai adiantar. Você pode ser presencial, mas o corpo está ali, a alma está em outro lugar, né? Ah, vai colar, vai mandar os outros fazer. No presencial acontecia. Eu, quando estava na pedagogia presencial, mais de uma aluna, colega, queria me pagar para que eu fizesse a prova para elas, trocasse a folha, entendeu? Elas me pagavam para fazer trabalho. Trabalho até fazia, mas prova eu falei, ah, não, aí é demais. Porque daí eu estou colocando em risco a minha vida, o meu curso, né? Porque eu fazer trabalho para vocês, tudo bem, eu estou aprendendo mais, eu estou estudando mais, então, e estou ganhando dinheiro ainda, né? Mas, agora, uma coisa é fazer a prova, né? A gente está ultrapassando todos os limites possíveis, né? Eu falei, não, isso de jeito nenhum, eu não faço, né? Mas existia, isso há 30 anos atrás. Então, assim, a gente tem que realmente parar de se preocupar com quem não quer. Se quem não quer conseguir, parabéns para ele, como dizia o professor Célio Juvenal, né? Eu adoro ele, né? A Dai também já passou por ele, muitas da pedagogia da UEM, tenho o privilégio de ser aluna dele. E lá no mestrado, doutorado também, ele falava, gente, parabéns se vocês conseguirem, porque, olha, não vai ser fácil. Nós vamos, né, fazer o possível para que vocês passem todas as etapas e realmente aprendam, né? Mas se conseguir, o diploma não vai valer absolutamente nada, porque a pessoa não vai conseguir sair do lugar, né? Se ela conseguir pegar esse diploma na mão. Então, é isso, gente. A EAD é fantástica, a educação mais ainda, né? A Dai levantou a mão. Vamos lá, Dai, para a gente, né, ir já finalizando, senão a gente fica aqui até amanhã cedo. Ficaríamos até amanhã cedo. Então, eu só vou agradecer mais uma vez o espaço. Lembrei agora com muito carinho, a partir da sua fala do encontro no restaurante em São Paulo, de enfatizar que a nossa educação presencial, híbrida, à distância, ela é somativa, como você acabou de relatar, nas grandes possibilidades que você dá para o estudante. E eu lembrei de o que eu senti quando eu fui para o mestrado presencial após a graduação EAD. Eu vi os professores lá no mestrado presencial e pensava assim, eles existem, eles estão aqui, eles são de carne e osso. Posso te beliscar, exatamente. A Kens, que estava na pizzaria. A gente lê tanto, e contribui tanto com as nossas pesquisas. Mas é isso, é para a gente lembrar que nós, mulheres acadêmicas aqui da educação à distância, nós estamos sempre pensando numa perspectiva somativa. É para somar. Né? Exatamente. Muito obrigada. A professora Bia, né, que também quem é da UniOeste conhece, ela fala, é o processo. A gente tem que parar de se preocupar com o final. Né? O final é um resultado do processo. A gente tem que passar por esse processo, ele tem que ser humano. Quando a Dai fala da humanização, e, né, eu bato muito nessa tecla, porque desde a Dinizia Floresta até a Adélia Prado, né, na escrita feminina, eu fui trazendo essa questão. O título não pode servir para você aumentar, ou se, né, não tem, construir a arrogância, a prepotência de você. Né, eu falo que talvez o mal da graduação é se chamar superior, quando as pessoas realmente ultrapassam aí um pouquinho dos limites. Tem que ser humano. O aluno está lá lutando, às vezes andou um monte para chegar, aí, ah, você está fora, né? Você, ah, o aluno, eu perdi, professor, eu não fiz, me dá uma chance. Gente, nós temos que ser humanos, claro, que por, né, tem limites, né? Mas nós precisamos oportunizar, porque se o aluno está chegando lá, mesmo que seja depois, mesmo que não tenha feito no prazo, né? Mas ele está correndo atrás, ele quer ter acesso, né? Quando a gente fala do acesso, não é só a entrada, mas é o acesso realmente em todas as etapas, até que ele finalize. Então é isso, gente. A gente, né, como eu falei, encerramos por hoje, nos encontramos a semana que vem, tem 3 momentos ao vivo, esperamos vocês aqui. Estamos abertos ainda para mais alguma questão que queiram falar, ou se não, nós vamos para lá, né, para o nosso ambiente depois, durante a semana. E lá a gente também conversa, a Dai vai mandar para nós os slides, anexamos lá também.
né, para que vocês depois, ah, eu lembrei daquele QR Code e tal, então vai lá, né, e pega de novo o material, que o conhecimento tem que ser assim, acessível a todos, né, sem preocupação, é meu, não é nada meu, é nosso, é uma construção. Um grande abraço, então, a todas, né, nós podemos falar todas, e nos encontramos a semana que vem. Boa noite e até a semana que vem.